Em jeito de despedida, os Monty Python voltaram a reunir-se para um espetáculo em Londres. A obra inspira-se num dos grandes sucessos do grupo, a série televisiva Monty Python's Flying Circus. Fazia sentido fazer um último espetáculo ao vivo. Quando vimos que era o último, pensámos que seria maravilhoso se pudesse ser um evento mundial. Vai ser transmitido na televisão e nos cinemas, nos Estados Unidos e na Austrália, em todo o lado. É fantástico. É um adeus público. Nem todos tiveram a oportunidade de fazê-lo. Os Beatles não tiveram uma grande última noite. É bom, é reconfortante e estou muito agradecido por poder fazê-lo. A célebre série de humor dos Monty Python foi transmitida pela BBC entre 1969 e 1974. O que aconteceu foi que depois do Hollywood Bowl fizemos The Meaning of Life. Por isso, nada daquilo tinha sido visto. Nunca tínhamos feito as peças diante do público. A ideia foi fazê-las e acrescentar música ao espetáculo. Voltámos a fazer teatro de revista, uma forma de arte muito popular nos anos 50. Nunca mais ninguém o tinha feito, provavelmente por boas razões. Mas funciona bem. Quando fazemos um sketch, temos depois uma canção. Devo dizer que é bastante imundo. O espetáculo estreou no início de julho. Para a imprensa britânica, o grupo podia ter feito mais para renovar a comédia. Um crítico do Guardian sublinhou que, apesar das piadas desatualizadas, só um coração de pedra poderia deixar de apreciar o regresso dos Monty Python. Os bilhetes estão esgotados. Resta aos fãs a última representação, que será transmitida em direto a 20 de julho em salas de cinema do mundo inteiro. I wish to register a complaint. Oh, God.